então, hoje vamos andar aqui no sucessor do Z, da sigla Z. Finalmente temos aqui um Z no canal. A malta tem-me pedido para eu trazer o 300ZX. Ainda não consegui arranjar um 300ZX, mas andamos já aqui no sucessor, digamos assim, da sigla Z. Andamos num 370Z. Fiquem por aí, subscrevam, partilhem, vamos ouvir um Z roncar. Ah, pois é! Oh, motor! Isto não tem turbos, nem compressores, é um 3.7 puro e duro! Motor! Fiquem por aí! Até já, malta! Então, malta, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. Hoje andamos aqui com o amigo. Apresenta-te. Olá, pessoal, meu nome é João. Sou o dono deste nosso amigo. Deste nosso Z. Nosso não, teu. Meu? Pronto, mas é nosso. Agora é teu amigo também. Agora é meu amigo. Então andamos num Z, quê? Um 370? 370Z. Isto é um 3.7 V6. Exato. Motor atmosférico. Atmosférico, é um quase 4000 cilindrada atmosférica. É obra. São 330 e poucos cavalos, mais ou menos. Que fazem aqui 7500 rotações, mas a potência máxima está às 7400, ou seja, para espremer o Z é mesmo até lá abaixo, sem dó nem piedade. Nada. Aqui o binário máximo aparece logo às 5000 e qualquer coisa, 5200, mas quem quer ver o Z a andar é levá-lo lá abaixo, sem dó nem piedade. Diz-me lá, o que é que te fez comprar este carro? O que é que te fez gostar dele? Epá, era uma gama que eu gostava, sempre admirei os Zs, desde os antigos, os 240, os 260. Sim, os 240 é lindo. Aqueles antigos. Epá, e olha, surgiu a oportunidade e comprei o carro. Pronto, olha. É. Basicamente é isso. Usas ele o quê? Dia a dia? Dia a dia, vais a cortar? Vai sempre controle a piscar. O carro, às vezes há malta que diz que se vê, a malta a pôr turbos e isso, mas o carro tem uma força de tem taxas. Força, caraças, força, pá. Tem. Não se, olha que não se sente aqui falta aqui de nada a superar. Ele tem bastante força. O controle de tração desligado é um bocado complicado. Não, nem estou a pensar nisso. Se ele assim já quer mexer, o controle desligado então, já me. Dá para umas brincadeirazinhas. A nível de modificações, o ronco está diferente, o que é que ele tem? Tem uma linha da Megane Racing, específica para este modelo. Ah, ela é mesmo específica. E o que é que inclui? É a linha do meio? É, do meio e panelas finais. Panelas finais. Tem os catalisadores ainda todos. Exatamente, tem os dois catalisadores. E já faz este barulho. Tenho os supressores, mas decidi não montar. É muito louco. Tração traseira, motor atmosférico. Olha agora aqui, se o controle de tração. Ah, nem pensar nisso, já tínhamos virado do boneco. Não.
São Megan Racing. Megan Racing. Vamos lá ouvi-las. Bora. Ele vai sempre a escrever, pô. Rápido o suficiente para estes trajetos. Não, não é daquelas ultra mega rápidas, como a gente estava a falar ali há pouco, mas lenta também não é. Faz o serviço. Faz o serviço, faz o serviço. Agora vamos aqui falar aqui do nosso amigo. Então conta lá, para quem não sabe, isto é um proprietário de um Z. Este Z tem mudanças de patilhas, tem mudanças automáticas, porque este rapaz teve um problema. Vamos falar aí do teu... Exato. Problema, daí o título do vídeo ser o Z com uma história de vida, não é só um Z. Às vezes dizem que animais ajudam as pessoas a superar coisas e acontecimentos, pessoas, mas hobbies, gostos, força própria também ajuda, que é o caso do gosto que tu tens por os carros, pelo desporto, claro. Fez-te superar uma adversidade, digamos Exato. Assim. Então, vamos contar aí à malta o que é que se passou, ou o que é que te fez ter uma reação assim mais positiva para a vida, aposta acontecer o quê? Sim, tive um acidente há cerca de 3 anos e meio. Tive um acidente de moto. Moto, as motas, é um perigo. A culpa não foi da moto, não é por ser moto, já se fosse de carro. Pois, era igual. Pronto, dada a situação que é, um carro não podia ser, mas pronto, né? Foi quando tem que acontecer, acontece. Sim. Sim, foi um acidente de moto e fiz lesão do plexo braquial. Para quem não sabe, o que é isso? Plexo braquial é o conjunto de nervos que controlam os membros superiores. Superiores. O plexo braquial à direita, que é o membro superior do lado direito, o braço direito, e o plexo braquial à esquerda, que são os nervos que controlam o braço esquerdo. O braço esquerdo. Ou seja, tu ficaste com o braço direito? Exato. A lesão foi no braço direito. Existem quase infinitas lesões do plexo. Cada lesão é cada lesão, é como por exemplo uma pessoa que tenha um AVC. Yeah. As sequelas não são sempre as mesmas, né? Sim, há pessoas que atacam de maneira diferente. Exato, e a lesão do plexo é semelhante. É um pouco por aí. No meu caso, os nervos controlam o braço, são 5 raízes, arranquei-as da coluna. Ei. O que te fez ficar como se tivesse o braço imobilizado? Tivesse o braço desligado. Ficou desligado da ficha, exato, digamos exato, assim. Exatamente, digamos assim. Ficou desligado. Sim, a maneira mais fácil. Mas ficou desligado em tudo. A nível motor, né, tudo, controlado pelos nervos. Né, toda a informação do nosso corpo circula nos nervos. Uhum. Muitas pessoas não sabem, não têm a noção do que é. Pensam que é os tendões ou... Não. Mas há mais para além disso. Exato. Os tendões fazem o serviço deles, entre os músculos e os ossos. Pois. Os nervos é por onde circula toda a informação do nosso corpo, frio, quente, dor, tudo. Controla a motorização, os nossos movimentos, é tudo pelos nervos. E eu tive uma lesão também, rompi ou arrebentei a artéria principal que dá irrigação ao braço. Ao braço. O braço ficou-me completamente desligado. Desligado. Graças ao conhecimento do bombeiro que te socorreu. Foi algo que socorreu, percebeu que eu não tinha pulsação no braço e mandou-me para o Garcia da Horta para fazer a operação de urgência. De urgência. Se não tinham que me amputar o braço, ficava muito tempo sem sangue. Sim, sim. Ou seja, tu ficaste completamente com o braço imobilizado. Exato. Mas não te rendeste. Nada. Nada. Foste à luta. Nada. E atenção, malta. O homem faz ferro. Boxe, atenção, faz ferro como muita gente não faz. Tem a marreta maior que a tua. Pois é, facilmente. Opa, olha lá o 30 do homem e o meu 28. Ah, pois é. Ah, pois é.
O homem faz ferro como muitos não fazem. Faz boxe, não se rendeu a nada. Atenção, o homem tem menos um braço que as pessoas ditas normais, mas bate melhor que muitos de vocês. Atenção. Não se rendeu, foi boxe, musculação, hobby dos voltei, carros, não ficou de parte. Volta, ainda voltaste a andar de moto? Sim, voltei a ter moto. Ai, não te assustou? Uma Naked, uma Aprilia Mana. Pronto, muita gente não conhece a moto, mas é um género de uma Hornet. Sim, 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 sim. Uma Naked, comprei a moto é automática. Passei o acelerador para o lado esquerdo, travou para o lado esquerdo, tive a moto praticamente um ano. E depois, aí, quando aconteceu isto, não tinhas este carro ainda? Não. Compraste depois? Disseste, pá, eu, não é por isto ter acontecido que eu vou deixar de ter... Sim, deixar de ter a minha vida, deixar de me divertir, ter as coisas que gosto. Ou seja, tu, ao início, claro que foi aquele abalo, não é? Ah, sim. Inevitavelmente, faz inevitavelmente. Olha o gajo! Ai, isto não tem controles! Ai, se não tem controles! Mas depois, pá, lançaste ali à sim, guerra. Claro. Atenção, malta! Ele tem uma página, tens uma página de Facebook. Exato. Onde relatas para a malta que me pergunta a mim para eu fazer vídeos de ginásio e de dietas, coisa que eu não tenho assim presentemente muito tempo. Sigam aqui a página dele porque ele posta alimentações, não é? Faz sim. Ali, posta as marmitas. Eu estou a seguir um plano de dieta que é a dieta cetogénica. Sim. Que é uma dieta à base de gorduras. Vocês que me perguntam a mim pelas dietas, podem seguir aqui a página do homem, que ele tem lá dietas, refeições, faz as marmitas todas ali direitinhas e pode-vos aconselhar algumas dicas, podem tirar de vocês lá algumas dicas para vocês próprios, porque ele faz a dieta para ele, mas poderá ajustar a sim, mais malta. Sim, já fiz vocês... vários tipos de dietas. Sim, o pessoal às vezes, ah, eu vou seguir a dieta deste. Não, pode seguir, mas ajusta ali. Tem que ser adequado a cada pessoa, ali claro. Uma outra coisa. Já experimentei vários tipos de dietas que simplesmente não funcionavam. Claro, é isso. O meu estilo de vida, com as minhas rotinas, não é? Então como é que é a tua vida agora, presentemente? É, trabalhas trabalho normal? Sim. Sais, treino? Acordo às 7, não. Acordo às 7, vou fazer cardio. Ah, pois é, cardio logo manhãzinha. Vou fazer cardio logo manhãzinha, pela fisquinha. Vou trabalhar, à hora do almoço, faço ferro. Ferro. À bruta? À bruta, à antiga. Depois do almoço, fisioterapia, trabalho e a seguir ainda vou fazer umas corridinhas. Vida completamente normal, apesar do problema. Sim. Se vocês conhecerem também pessoas com um problema semelhante ou parecido, pá, mais uma vez repito, tem aí a página, o rapaz sempre que pode responde às vossas mensagens. Sim. Trocar ideias, há mais malta com este tipo de problema, mas não se conhecem uns aos outros. Há muita gente. Há muita gente, muita gente. Não, e não sabe que alguém... tu podes ajudar alguém a superar, que está a superar de forma mais fraca sim, do que tu conseguiste. Recebo, todas as semanas recebo mensagens de pessoal que tem este tipo de lesão. Esta lesão pode ser causada por acidente ou à nascença. Sim, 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 sim. É, quando retiram os bebés nos partos, muitas das vezes fazem este tipo de lesões. E há pessoas que vivem assim a vida toda. Superam, pronto, cada pessoa tem a sua maneira de superar, não é? Uma coisa é tu nasceres com um problema e vives condicionado àquilo, não sabes o que é outra coisa. Eu com 31 anos tive que alterar a minha vida. Completamente. Completamente, do exato. Do dia para a noite, não é? E supera-se. Epá, eu recebo muitas mensagens, todas as semanas recebo mensagens. O pessoal que sofreu este teste, tem esta lesão, sofreram acidentes, tem esta lesão. Epá, agradecer o facto de eu fazer... os vídeos, fazer, colocar fotos, não ter vergonha de mostrar o meu problema, a diferença, porque nota-se bastante, né? A diferença do braço de um para o outro, como
sim, claro. Vê-se nas fotos, um braço está grande, está musculado, está trabalhado, o outro está... Não tem tónus muscular nenhum. Imobilizado, praticamente. Exato. E o pessoal, há muita gente que tem vergonha de vestir t-shirts, tem vergonha de ir à praia, tem vergonha de mostrar o corpo. E tu não. Não é o quê? Não, é o quê? Há quem enfrentar, então. Isto não fui eu que escolhi o meu corpo. Aconteceu, foi aconteceu. Aconteceu, eu tenho que viver com isso. Se eu não viver, quem passa mal sou eu. Exatamente. Pá, eu na minha página é isso, recebo imensos montes de mensagens todas as semanas de pessoal a dizer, pá, olha, eu sigo a tua página, é uma grande motivação ver-te fazer as coisas, não tens vergonha, vou continuar a seguir. Às vezes perguntam-me o que é que eu posso fazer no ginásio, o que é que eu posso fazer de reabilitação. Pois, para melhorar. Sim. Pá, eu também mantenho contacto com essas pessoas. Pessoas de vários países. Sim, sim. Não é só português. A internet é para isso que serve, é worldwide. Sim, exato. O gajo consegue conectar. De vez em quando mandas mensagens, está tudo bem, como é que está a correr, precisas de alguma coisa. É fixe. Mas o que eu noto mais é que as pessoas são super desmotivadas. É, sim. Aliás, o povo parece que está desmotivado, meu. É pá, é. Yeah. O pessoal fica super desmotivado. O pessoal queixa-se de acontecimentos às vezes insignificantes, sim, ao pé de um acontecimento que realmente faz moça. Então depois pensam assim, ao ver a tua página e a tua superação, pensam, então se este gajo superou uma dificuldade muito maior, eu estou-me aqui a lamentar com isto, com o pé de ti, se calhar não é nada. Cada problema é cada problema, não é? Claro, mas às vezes as pessoas lamentam-se de coisas mínimas. Pois, estou a perceber. Coisas mínimas. Voltando aqui ao Z, pá, o Z é um carro espetacular, é bonito, a andar aqui, este carro, pronto, topa-se aqui o ruído, é um ruído extra, mas tu dizias que de origem nada disto acontecia. Nada. Nada disto acontecia. A origem era tipo aspirador. Era tipo aspirador, e o carro é dos supercarros, eu não conheci ainda muitos supercarros, isto pode-se considerar um supercarro, isto não é nenhum Saxo, nenhum Honda, não é nenhum Civic. Já conduziste Ibizas, não já? Já. Ah, isso também é um supercarro, estava. Sim, sim. Ah, agora estava esquecido desses supercarros. Essa foi boa. Mas para dos supercarros que eu já conduzi, este, para mim até agora, vai estar a ser o melhor em termos de carro para usar no dia-a-dia. Houve. Confortável. É pá, é confortável. A condução é espetacular, a direção é super direcional. É muito nice, eu já andei, por exemplo, no Lamborghini. Sim, sim, sim. É um super carro, tal como este, o NSX. Mas não sei se é, se tem a ver com o tipo de carro em si, mas não noto tão práticos como é o teu. O NSX, pronto, é prático, é um carro prático. Mas não, parece que é, como é que eu tenho de explicar, menos esguio. O teu carro não, parece que é um carro... Parece um carro. Parece que estás a andar, sim, parece que estás a andar num carro pequeno. Pá, num género de um Edge, estás a ver? Sim, não? Sim, sim, sim. Apesar de ser um carro canhão, não sentes problema nenhum em, olha, eu vou daqui com ele para o trabalho a semana inteira. Sim, sim, sim. E é um carro muito boa. Ar-condicionado, GPS, que estas mais é que isto tem assim que tu te lembres, queiras mencionar. Ah, ele tem travões de 356mm à frente e 350mm atrás. Tu já me contaste que já te foram úteis numa travagem uma vez, sim, à séria. Com uma mão no volante. Com uma mão no volante, exatamente. E tiveste que dar uma sapatada a fundo, uma vez que foste à Alemanha, que vinhas a 260, não é? Pois foi, sim. Foi vir à Alemanha. Exato, foi passear. Foi passear à Alemanha com um amigo, beber café? Sim. Beber café e teve que usar os travões, sim, com um braço no volante. E atenção, que ele, tive travar a fundo, que ele, como não tem o braço assim a funcionar como deve ser, não dá para mandar mudanças abaixo como à bruta a gente faz. Foi travão, sim, e segurar a direção e o carro trava como deve ser. Eu, entretanto, mandei fazer umas calças com os remendos de bombazinho com o motoy para poder conduzir, para me ajudar, não é? Nesse dia não tinha esse par de calças. Não tinha a calça do cowboy. Não tinha, senão tinha sido mais fácil. Mas o carro é super prático, super prático. Mesmo para viagens, o GPS está aqui, não desilude, ar-condicionado, tranquilos. É um carro super, super fixe. Sistema de som Bose. Sim, sim, sistema de som Bose, que a gente não pode ligar, porque senão vamos aqui com os copyrights do YouTube. Pois é. Mas é um carro, esteticamente, é lindo. Lindo. É lindo. O som é um vício, este subir de rotação, e o homem não tirou os catalisadores. Que isto sem catalisadores vai ser um pau como deve ser. Vai ser um pau como deve ser.
mas aqui eu, pá, o interior é todo direcionado para o condutor, os manómetros todos virados para o condutor, maneta, apoio de braço, super, super intuitivo. É aconchegado o condutor ficar aí bem, sim, né? Sim, vai, vai muito bem. Para quem quer assim, um gozo extra, passa aqui para o modo patilhas, ele patina que se farta, sempre a escrever, e ele tem aqui o modo patilhas. Não é só automático, se quiserem curtir, também tem, curtir, também tem hipótese. Já pensei em passar, fazer uma adaptação para passar essa patilha para o outro para lado. Lá, para ser para, tudo para poder jogar as duas. Ultrapassar. É assim, é um carro que também é útil para ultrapassagens. Estás com pressa de vir às compras ao domingo de manhã porque os teus sogros vão lá almoçar a casa. Ei, pegas no carro, atenção é... Com esta traseira, é muito, muito rabiona, o carro tem muito, muito torque, o carro, assim que pisa é logo, bumba, solta logo, meu, isto sem controle, facilmente eu espantava-me aqui, facilmente, facilmente. Bem malta, e foi isto, espero que tenham curtido o vídeo, foi um Z aqui do meu amigo, já sabem, subscrevam, partilhem, na descrição tá, vai estar o link da minha página, o link da tua página, que é qual? O Plex, quiser... para aqui ali eu. Pronto, ele, esse é o nome da página, mas na descrição vai estar o link. Subscrevam, partilhem à malta. Pá, vai haver malta que vai querer saber deste acontecimento, vai querer se motivar para superar. Não custa nada uma partilha, porque é bom para toda a gente, é bom para ele, para mim, para vocês que ajudam alguém a ver como superar um obstáculo. Partilhem, subscrevam, espero que tenham gostado do vídeo. Fiquem bem. Pessoal, até uma próxima, obrigado. E acabamos com o gás! Chega! Gás, chega! Uma terceira. Tchau, malta! Tchau, pessoal! Sim, está bem! Bem, malta, ficaram até ao fim. Vamos lá ver como é que arrancou o Z. Almoçar? É. Bora. Vamos ver como é que arrancou o Z. Ele não tem isto, não tem launch control, mas a gente ajeita-se. Bem, vamos lá ver como é que arrancou o Z. Ah, pois é. Ah, pois é, o 3.7 V6 a arrancar parado. Pensavas que era a brincar. É, a brincar, é. Parece um supercarro. Igual aquilo que estavas a dizer ainda há bocado. O Ibiza. É, parece um Ibiza. É. Só falta o fumo. Escutem. Não há diesel que pague isto. Outra, outra. Não há diesel que pague isto. Não há diesel. Eu gosto de diesel. Aliás, eu gosto de carros. Não gosto. Mas também gosto é de barulho. Barulho, rotação. Só falei nos Ibizas em tom de brincadeira. Claro, claro. A malta sabe que é sempre a picardia do, isso, do gasolina e do diesel. A malta sabe. Ah, não, é em tom de brincadeira. É em tom de brincadeira. Quem conhece sabe. É em tom de brincadeira.